Verso 30 diz: passei pelo campo do preguiçoso, pela vinha do homem tolo. A palavra preguiçoso aqui, ela também pode, ela tem a tradução às vezes de negligente. Eu estava lendo agora, antes da gente começar, o texto de Paulo falando para Timóteo: não seja negligente com o dom que há em você, o qual te foi dado. Repita assim: algo me foi dado, e eu não posso ser negligente com o que me foi dado. Então eu não posso ser negligente com o dom que Deus colocou em mim. Eu não posso ser negligente com o chamado que Deus confiou a mim. Eu não posso ser negligente com a família que Deus confiou a mim. Eu não posso ser negligente com a natureza de Deus que está em mim. Eu não posso ser negligente com o meu testemunho. A Bíblia vai falar também sobre o servo negligente ou o servo preguiçoso, depende da tradução. E aí você já está percebendo aqui que qual é a característica que as pessoas têm em comum e que impedem o resultado na vida delas. Diga, é a negligência. É a preguiça. É a preguiça. Você sabe por que nós não estamos andando nos dons espirituais? Você sabe por que nós não estamos andando no poder de Deus? Ah, é porque eu trabalho muito. Ah, é porque eu tenho muitos afazeres. Não. É porque nós somos preguiçosos. É por isso, é só por isso, irmão. Não, ah, é porque o diabo. Ah, o diabo. Não é o diabo. O diabo que está lutando contra você também está lutando contra aquela pessoa que está lá ganhando almas para Jesus. Sabe aquela pessoa que está operando no sobrenatural de Deus? O diabo está lutando contra a vida dela muito mais do que está lutando contra a minha e a sua. Porque ela representa mais perigo para ele. Então não diga que é o diabo. Porque se fosse o diabo, aquela pessoa também não estaria andando no poder de Deus. É a minha preguiça. Quanto antes eu reconheço isso, quanto antes eu digo realmente, é porque eu sou preguiçoso. É porque eu estou sendo negligente. E é só por isso que eu não estou tendo resultado. Agora preste bem atenção no que eu vou falar para vocês aqui acerca desse texto que nós estamos lendo. Você pode olhar para esse campo aqui do desse preguiçoso, e você pode imaginar que esse campo aqui é o seu chamado. Ou você pode imaginar que esse campo aqui é a sua alma, é a sua vida de santidade. Ou você pode olhar para esse campo e imaginar que esse campo aqui é a sua família, se você tem uma. Imagina que esse campo aqui é a minha família. Imagina que esse campo é a minha esposa, é os meus filhos. E bom, eu sou alguém preguiçoso espiritualmente. Ah, deixa eu perguntar uma coisa para você. Se você tem uma família, esposa e filhos, e você é alguém preguiçoso no trabalho, o que é que vai acontecer com a sua família? Quero que alguém me responda. Necessidade. Você é alguém que gosta de dormir muito, sabe? Trabalha devagar. Quem já viu aqui? Quem já conheceu aquela pessoa assim que, ah, estou desempregado e não procuro emprego? Você já conheceu pessoas assim? Você viu que ela estava passando necessidade braba? Você viu que a família dela estava sofrendo por culpa dela? Sim ou não? Agora, vamos trazer isso para o lado espiritual. O que é que pode talvez acontecer com a minha família se eu for alguém negligente? Na oração, no jejum. Veja que, eu quero ler com vocês aqui algumas características. Veja: passei pelo campo do preguiçoso e pela vinha do homem tolo, e havia espinheiros por toda parte. O chão estava coberto de ervas daninhas, e o muro de pedra estava em ruínas. Sabe o que é um muro de pedra? Por que uma vinha tinha um muro de pedra? Para proteger das raposas, para proteger dos animais que vinham para comer os frutos. E aí eu percebo que se eu sou alguém preguiçoso, os muros da minha vida estão em ruínas. É por isso que eu tenho a impressão de que o diabo está entrando e saindo o tempo inteiro. Você já teve essa impressão? Que parece que o diabo está entrando e saindo o tempo inteiro? E bagunçando a sua vida? E amarrando, não, eu não creio nisso. Não, eu sou da fé, eu não creio. O diabo não me toca.
Sim, realmente, talvez ele não te toque. Agora, quantos sabem que isso depende da fé? Sim ou não? Vocês sabem que tem pessoas que o diabo está tocando nela? Tem ou não tem? Tem filhos de Deus que estão amarrados pelo diabo? Sim ou não? Que o diabo está dentro da casa dela? Que o diabo está roubando os filhos dessa pessoa e levando para o mundo? Sim ou não? Mas a palavra, essa palavra que diz que o maligno não lhe toca, não se aplica a essa pessoa? E por que que o maligno está tocando? Por que é que o maligno está tocando nela, no casamento dela, na casa dela, no dinheiro dela, na saúde dela? Porque se essa pessoa é filha de Deus, se a palavra que diz que o maligno não lhe toca pertence a ela, por que é que não está se aplicando na vida dela? Por quê? Porque ela não crê, não é? A Bíblia não diz que Jesus levou as suas enfermidades, sim ou não? Mas quando é que você anda em saúde? Quando você crê, não é verdade? Agora eu pergunto, como você acha que fica a sua fé se você não ora, se você não jejua, se você é preguiçoso? Então não adianta eu dizer que não, o diabo não vai entrar na minha vida. Não, eu não acredito nisso. Não adianta se eu for preguiçoso, porque até isso que eu estou dizendo não tem fé no que eu estou dizendo. Veja, os apóstolos, eles tinham autoridade para expulsar demônio. E eles foram tentar expulsar o demônio e o demônio não saiu. Mas eles poderiam dizer, não, mas eu recebi autoridade? Jesus disse! Jesus me enviou e me disse para expulsar os demônios? Eu confesso a palavra, eu declaro. Não adianta confessar sem fé. Então Jesus disse para eles, olha, jejum e oração, meu filho. Não foi isso que Jesus disse para eles? Eles foram perguntar, Senhor, por que eu não consegui expulsar o demônio? Talvez eles esperavam Jesus dizer assim, não, é porque esse tipo de demônio aí, somente eu posso expulsar. Isso aí é uma classe mais alta e vocês não sou eu. É por isso que eu cheguei e eu expulsei. Fiquem tranquilos, a culpa não foi de vocês. É porque vocês não sou eu, agora eu estou aqui. Não. Jesus disse para eles assim, foi por causa da vossa pouca fé. Então, não adianta, eu vou declarar que eu sou próspero. Eu vou dizer, demônio, solta os meus clientes. Demônio, para de atrapalhar as minhas vendas. Mas se não tiver fé ali, no nível que precisa ter, não vai acontecer nada. O que é esse muro? O que é esse muro que pode estar... Como é que estava o muro aqui do preguiçoso? O muro de pedra estava em ruínas? O que é o muro que protege a minha vida? Vamos olhar para a armadura de Deus. A Bíblia fala sobre o escudo da fé. Então diga, o muro é a minha fé. Como está a minha fé? A sua fé estará exatamente como está a sua vida de oração, a sua vida de jejum e a sua vida de meditação na palavra de Deus. O que Jesus estava realmente dizendo para aqueles discípulos dele ali? Ora, vocês não conseguiram ter o resultado por causa da pequenez da vossa fé? E esse tipo... Nossa, olha que engraçado. O problema é que a gente às vezes não olha para o texto, o que o texto realmente quer dizer. Jesus não estava dizendo que o jejum e a oração iam expulsar o demônio. Isso não está escrito no texto. Senão Jesus tinha respondido da primeira vez quando eles perguntaram por quê? Não conseguimos expulsar. E aí Jesus poderia ter dito, por falta de jejum e de oração. Não foi isso que Jesus disse. Jesus disse que foi por falta de fé. Mas a tradução original não é falta de fé, não é pequena fé. A tradução original é exatamente incredulidade. É o que está escrito literalmente. Existem traduções que interpretam literalmente, existem outras traduções que interpretam por equivalência. Mas literalmente, a palavra grega que aparece ali é a palavra que se traduz como incredulidade. Então, se é a fé que remove o diabo, Jesus não pode estar dizendo que esse tipo de diabo só sai com jejum e oração? Não. Então, é tipo de quê? Diga, tipo de incredulidade. Existe um tipo de incredulidade na minha vida que só sai com jejum e oração. E se eu for uma pessoa preguiçosa, não existe outro motivo para eu não jejuar e não orar, não ser preguiça. Principalmente nós da oração em línguas, irmão. Nós principalmente. Porque é muito difícil
Se você ora apenas em português, você vai ter que arrumar um tempo para você orar. Se você quiser orar 2 horas, por exemplo, você vai ter que organizar o seu dia para você separar 2 horas. Mas quem ora em línguas não tem essa desculpa. Estou mentindo? Você pode orar a hora que você quiser. Você só não vai fazer isso se você tiver preguiça de abrir a boca e ficar pronunciando essas palavras. Você pode jejuar enquanto você trabalha. Então, o meu campo, eu preciso olhar para o meu campo, eu preciso ter responsabilidade com o meu campo. Foi preciso um período aí, essas semanas passadas agora, de jejum, para que eu descobrisse como Satanás estava amarrando a minha vida. Você não vai perceber, você não vai perceber. Você pode até dizer assim: não, o diabo não está amarrando a minha vida. Não, eu não estou andando na carne. Faça um jejum. E você vai perceber que estava na carne. Você pode dizer assim: não, eu não estou longe de Deus. Faça um jejum e você vai perceber que você estava. É simples. Você acha que está tudo bem com você? Você acha que está tudo bem? E aí você jejua. Ah, eu vou jejuar hoje. E aí você sente a presença de Deus, você se sente mais sensível, você se sente mais crente. E nesse momento você percebe: nossa, como eu estava fraco e eu não estava percebendo. Sabe por quê? Porque você estava dormindo. Existe essa sonolência. E o texto está dizendo isso, olha. Vou dormir um pouco, você diz. Vou cochilar um pouco. Vou cruzar os braços e descansar mais um pouco. E assim você vai empobrecendo espiritualmente. A miséria, como um assaltante, chega na sua vida. O diabo vem e rouba aquilo que você estava planejando. Lembra quando você estava orando muito e aí você tinha uma direção: uau, Deus vai fazer isso, Deus vai fazer isso. E de repente parece que aquilo morreu. Você foi roubado. Aquela palavra que Deus te deu e agora parece que aquela palavra morreu. Lembra que Jesus disse que o reino dos céus é como um homem que semeou. E aí ele teve uma semente que caiu na beira do caminho. E vieram as aves dos céus e comeram aquela semente. Ele falou que foi o diabo que rouba a semente, a palavra. E aí, vamos parar para pensar todas as palavras que a gente já ouviu e o potencial que aquela pregação que a gente ouviu tinha para fazer a gente entrar em coisas em Deus, e agora a gente percebe que passou o tempo e aquela palavra parece que não teve proveito na minha vida. Por quê? O diabo roubou aquela palavra de mim. Como ele fez isso? Porque eu fui preguiçoso. Veja o que Tiago vai dizer. Abra sua Bíblia. Já estou terminando. Tiago 1:22, você achou? Sejam praticantes da palavra e não ouvintes negligentes. Olha aí a palavra negligente. Jesus tinha... Ele usa o exemplo de 3 servos que ele tinha e ele deu quantidade diferente de dinheiro para cada um, e quando ele voltou ele esperava que houvesse uma multiplicação daquilo que ele deixou nas mãos dele. Jesus, quando voltar, ele não espera encontrar a mesma coisa que ele te deu, ele espera fruto. Ele espera, e aí vai depender do tempo que você tem, do conhecimento que você tem. A Bíblia diz que quem mais é dado, mais é requerido. Jesus vai requerer as coisas. Ele vai querer saber como eu criei o meu filho. Você já parou para pensar? Eu estava pensando aqui. Por exemplo, eu ia falar isso e não falei. Foi preciso um pouco de jejum, algumas semanas atrás, para eu perceber que eu estava negligenciando a educação dos meus filhos. Estava jejuando, estava orando em línguas e aí eu consegui ouvir a voz do Espírito Santo. Você sabe como é perigoso você viver sem ouvir a voz do Espírito Santo? Já parou para pensar nisso?
você já parou para pensar no grau, no nível de inteligência do seu adversário e que a tua única forma de vitória é ouvir alguém que é mais sábio do que ele? Já parou para pensar no perigo? Ah, não, eu não preciso ficar pensando. Como assim? Isso é uma incredulidade? Eu não posso ficar com medo do diabo? Bom, Pedro disse. O que foi que Pedro disse? Sejam sóbrios e atentos, cautelosos, não sejam negligentes. Por quê? Porque o vosso adversário, o diabo, anda ao derredor procurando quem possa tragar. E se não tiver um muro, ele vai entrar, ele vai fazer. Talvez ele não te leve, talvez ele leve um dos seus filhos. E aí quando você vê os seus filhos foram, e aí a gente vê quantas irmãs tristes, chorando, clamando a Deus, porque foram negligentes, e o filho está nas drogas, o filho está no mundo, e agora está clamando a Deus por misericórdia. Você já parou para pensar? Daqui a alguns anos, eu fiquei imaginando meu filho crescendo, e na adolescência, e na escola, e o diabo planejando, colocando pessoas na vida dele, para levá-lo para o mundo. E de repente acontecendo do meu filho ir para o mundo, e eu poderia ter ouvido a voz do Espírito Santo, e o Espírito Santo me teria dado uma estratégia. O Espírito Santo teria me dado uma forma de educar o meu filho. E foi o que aconteceu comigo. Essa semana passada, Deus falou comigo: olha, você está gastando mais tempo ensinando outras pessoas do que ensinando seus filhos. Isso foi duro demais para mim. E eu tive que começar a pegar os meus filhos e sentar e ensinar a palavra. Dizer para eles que Deus criou o homem. Dizer para eles que o homem pecou. Dizer para eles o que Deus espera de nós. Dizer para eles que Jesus morreu na cruz, dizer para eles que as pessoas vão para o inferno. Olha, essa semana eu ensinei escatologia para o Jonathan. Falei para ele que Jesus vai voltar, mas que antes de Jesus voltar, o anticristo vai aparecer e nós teremos que, talvez, morrer por Jesus. Ou eu preparo ele para enfrentar o anticristo, ou o sistema do mundo vai preparar ele para ser um soldado do anticristo. E aí? Não, Danilo, mas eu não vou fazer nada que possa empurrar o meu filho para o mundo. Você não precisa fazer nada para empurrar o seu filho para o mundo. Basta você não fazer nada para firmá-lo na fé. Você acha que esse preguiçoso, preste bem atenção, você acha que esse homem preguiçoso, ele levantou e foi lá plantar aquelas ervas daninhas? Não, erva daninha nasce naturalmente. Coisas ruins acontecem naturalmente, você não precisa fazer nada para elas acontecerem. As coisas boas, aí você precisa trabalhar, aí você precisa plantar, aí você precisa cuidar. Agora, para que coisas ruins aconteçam, para que o campo fique cheio de abrolho, para que o muro, as pedras caiam, basta você sentar e observar. Quer ver a sua família ser destruída? Quer ver tudo na sua vida desabar? Não precisa fazer nada para isso, só senta e observa. Se você quiser manter um café quente, você vai ter que ir lá e acender o fogo e esquentar. Você vai ter que fazer alguma coisa. Mas quer ver ele esfriar? Você não precisa fazer nada. Só deixa ele ali. Ele vai esfriar. Então, se você quiser ter uma vida espiritual forte, aquecida, você vai ter que fazer algo para isso. Agora, quer ver você esfriar? Você não precisa fazer nada para esfriar. Basta você não fazer. E você esfria. Então, a gente precisa calcular o preço de uma vida preguiçosa. Não tem a ver apenas comigo. Eu percebi que a minha negligência, o meu não jejuar, o meu não orar, o meu não tomar as rédeas da minha vida, poderia trazer prejuízo não só para mim. Pare para pensar como seria duro você saber que um filho seu vai passar a eternidade no lago de fogo. Um filho seu! Seu filho! Olha aí, ó, tá começando um culto ali. Quantas dessas irmãs o filho não está nas drogas, no crime, e se tomar um tiro, é para sempre no lago de fogo, para sempre. Eu não posso, só de pensar nisso, isso já me desperta, e a Bíblia diz: desperta tu que dormes, levanta dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. Não, vou ler isso, vou acabar com isso, vou terminar lendo esse texto.
Urabakanda lamando rivasota labarashe katalabara. Efésios capítulo 5, versículo 14. Por isso está dito: desperta tu que dormes, levanta dentre os mortos e Cristo te iluminará. Tenha cuidado, tenha cuidado, tenha cuidado com a forma que você vive. Não seja tolo. Essa palavra tolo também apareceu lá, não foi? Naquele dono daquele campo? Não seja tolo. Não seja insensato, mas seja sábio, aproveitando ao máximo cada oportunidade, porque os dias são maus. Aproveite cada oportunidade, aproveite o seu dia, aproveite as horas do seu dia, remindo o tempo. Portanto, não seja insensato ou negligente. Olha aí a palavra aparecendo de novo. Mas procurem compreender qual é a vontade do Senhor. Danilo, essa palavra é para deixar a gente desesperado? Essa palavra... Você sabia? Quem é que sabia que se você for dormir... Senta aí. Espera, a gente já vai já. Espera só mais um pouquinho. Quem é que sabia que se você vai dormir e você precisa acordar às 5 horas da manhã, você vai colocar o som de um violino bem, bem suave para você acordar? Você vai botar sons de pássaros, sons do mar, sons da natureza para você acordar? Bom, você sabe que hora que você vai acordar? Meio-dia. Você vai acordar meio-dia. Meu Deus, perdi a oportunidade, perdi o emprego. Então, se você quer acordar, você, o que é que você faz? Você procura o som, o pior som, o mais agressivo, o mais barulhento, porque você sabe que vai te acordar. Então, essa é a palavra de hoje. Hoje, nós estamos ouvindo o despertador do Espírito Santo. É uma palavra para nos sacudir e nos fazer acordar de verdade. Perceber que a hora está passando e tem coisas para a gente fazer. Amém? Quem vai orar mais em línguas aí, diz amém. Quem vai começar a jejuar amanhã aí, diz amém.